Estamos viajando aqui para Vila Velha, Hospital Evangélico. Dia 28 de junho de 2017. Vou fazer uma cirurgia no olho direito. Já fiz um no olho esquerdo. E agora mais uma cirurgia de catarata. Que Deus ajude aqui o médico, a médica no caso, a oftalmologista, tenha um bom preparo, uma boa ação nesta cirurgia. Um bom ato médico. Estamos neste momento aqui passando pelo centro de Vitória. São 10 horas mais ou menos. A cirurgia está agendada para meio-dia. Vamos aguardar, né? Algumas informações no ônibus. Informação do DR. Informação ao passageiro sobre acidente, né? O que fazer para abrir janelas. Saque da ANTT. Um aviso aqui de que a empresa não se responsabiliza por objetos deixados no interior do veículo. É para você que acessa o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio. Olha aqui essas informações sobre as janelas. Você já pensou nisso? Quando precisar abrir a janela do ônibus? Quando precisar sair numa emergência, né? Aqui tem todas as informações. Peraí. Informação importante. Peraí. Para você que acessa o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio.